Pera, mas um Wesker sem Eruption? Are you trying to make me angry? Que porra de pé. Que palette é essa, velho? Eu achei que era mato mole. Meu Deus, eu saí vivo disso. Saí sem tomar hit no caso. Ele tá com a gente fora estacadaço, hein, mano. Cadê a janela, mano? Ele vai rushar em mim. Tá bem, achei a janela. Cara, inacreditável que o Infinity tá aberto ainda, mano. Nossa, ele é muito inteligente. Quase que deu bom a play dele. É, não bloqueou. Caralho, não bloqueou. Eu perdi chase, né? Pode crer. Cara, tá balanceado, mano. Ainda bem. Gostei, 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 gostei. Ah, é tipo isso, Fenômeno. Porra. Tô muito feliz, cara. Não tem mais o Wesker de Eruption. Olha lá, agora eles têm que comitar chase, mano. Eles não podem mais ficar batendo Givani e chutando Jhin, cara. Wesker? Olha lá, mas ele não sabe o que fazer. Ele fala, para. Eu tenho que comitar chase agora? Eu não sei. O que que eu faço? Eu só sabia chutar Jhin. Ele tem Anti-Furry, mano. Cara, tu não rushou? Ainda bem que eu nunca morri exausto. Velho. Wesker? Ah, mas eu tô morto aqui, não tem mais nada. Não tem mais palito aqui pra eu usar. Não, não pode givar mais, mano. Não pode givar mais, não tem mais eruption, velho. Ele vai me tunelar, galera. É o novo meta. Ô, me tanca aí, seu bunda mole. Tô lentão, mano. Meu Deus do céu. Achei que ele ia chegar irritando. Ele olhando pra baixo. Ele tá me procurando, mano. Maníaco. Ele me perdeu, mano. E ele não tá vendo aura de gem porque eu deixei ele blindness. Tá bugado? E ele é o Wesker mais gente boa da comunidade? Não,
nada a ver, mano. Eu acho que ele viu que você tava bugado e não te enganchou por causa disso, mano. Cara bacana. Esse cara aí é gente boa, mano. Ele, não, ele viu que era bug e não enganchou o Helso, velho. Gostei desse USK. Olha esses matos, mano. Olha o tamanho desses matos. Acho que abre a janela, hein. Vai. Não. Ah, eu tô lentão! Tô lentão! Meu Deus, cara! Nossa, peguei muita distância. Eu morro, eu acho. Janelas? Meu Deus, velho! Zarina imortal, mano! O poder do pinguim! Socorro, ele me quer! Ah, droga. Ah, tô exposto, cara. Valeu, Helsi. Tamo junto. Hello, Fade. Fade com sprint na Meg, fofinho. Pior que eu acho que eu não cheguei em nada. Vou ficar na main mesmo. Ah, lascou Emil em mim. Que eu tenho apuros. Tem um portão perto da cheque, mano. Não sei se é ele que tá sendo aberto. Tem muita pallet aqui ainda. Ué, ele me quer, mano.
Encantador de Weskers. Nice. Ele não usa mais os dash, não? Nossa, bambuza. Mamaste, meu mano. Oi.